Domingo 2 de janeiro de 2000. Os itajubenses começavam a despertar das festas de final de ano, esperançosos para o novo ano. Mas as esperanças de muitos foram por água abaixo numa das maiores enchentes que a cidade de Itajubá já enfrentou. Noite de domingo, o rio Sapucaí começa a soltar suas águas e a inundar mais de 70% da cidade, atingindo inclusive o centro comercial itajubense. Repetia-se, agora com maior intensidade, o drama de 1991. Pessoas perdendo tudo que conseguiram, fruto do suor do trabalho, submersos nas águas do Sapucaí.
Em poucas horas, lojas e agências bancárias estavam tomadas pelas águas. Navegar pela Rua Nova, Francisco Macelli, Praça Venceslau Brás, com canoas e barcos a motor, passou a ser normal durante toda a noite de domingo e segunda-feira, dias 2 e 3 de janeiro. Repetia-se, agora com maior intensidade, o drama de 1991. Pessoas perdendo tudo que conseguiram, fruto do suor do trabalho, submersos nas águas do Sapucaí. Crônica escrita por João Carlos de Azevedo em 6 de janeiro de 2000. A natural perplexidade que nos assalta ante a violência da catástrofe que se abateu sobre nosso município e região, alastrando-se com maior ou menor intensidade por diversas cidades do centro-sul do país, aos poucos vai se revelando como uma real oportunidade para se refletir quanto aos lamentáveis episódios com tanta destruição. Tantos lares abalados, tanto trabalho ingente de laboriosa existência, sendo carregado pela enxurrada inclemente, justamente acontecendo ao alvorecer do primeiro dia do ano novo, ainda sob os acordes alvissareiros das festivas comemorações da virada do ano velho. Havia uma apreensão generalizada quanto ao que pudesse suceder com a tão assustadora e temida ameaça do bug do milênio. Mas o que, afinal de contas, acabou acontecendo foi um inesperado e jamais aguardado bug de Aquarius. Os mestres de todos os tempos sempre afirmaram que nós não temos nem amigos nem inimigos. Tudo e todos se apresentam, em última análise, como nossos instrutores. Assim, ainda que as circunstâncias se nos apresentam cruéis e indesejáveis, devemos extrair de todos os fatos a devida lição, que implícita ou explicitamente se oculta no bojo de cada um dos acontecimentos ao longo de nossa existência. Uma das primeiras constatações que podemos fazer é a de que, humildemente, devemos considerar quanto pequeno é o ser humano, impotente, indefeso quando colocado à mercê da fúria dos elementos descontrolados. A fúria das águas não se constitui em qualquer espécie de vingança ou castigo de quem quer que seja, muito menos da suprema divindade, pois, pela simples observação das mais elementares leis físicas, sabemos que uma ação dirigida exerce uma reação correspondente de igual força e intensidade, de maneira irrevogável e intransferível. Se isso acontece, portanto, em nosso plano físico material e imperfeito, com mais razão se apresenta verdadeiro no âmbito extrafísico, espiritual e perfeito. Momentos de silenciosa meditação nos suscitam estabelecer paralelos, semelhanças com fatos corriqueiros em nosso dia a dia. Uma simples panela de pressão submetida a temperatura excessivamente alta e demorada provocará inevitável explosão de consequências desastrosas. Analogamente, nossa mãe natureza vem sendo conspurcada há tantos e tantos anos pela inconsequência de nossa civilizada humanidade através de procedimentos cada vez mais agressivos e nocivos de poluição e envenenamento dos elementos constitutivos da matéria, ou seja, do ar, das águas, da terra e do mau uso das energias do fogo,
Acresce ainda, e em escala crescente, a onda incontrolável de negatividade representada pela expansão criminosa de ideologias destrutivas, empenhadas principalmente em aniquilar os sagrados vínculos de família, já enfraquecidos pelo desregramento dos costumes, de devassidão exacerbada da imoralidade, tacitamente contando com o beneplácito e a conivência dos segmentos outrora respeitáveis da alta sociedade. Portanto, enfocando tais fatos numa ótica realística, temos de interpretar estes fatos desastrosos e lamentavelmente trágicos como uma natural reação de nossa mãe natureza, agindo da mesma forma que a lei divina, sem mostrar-se nem boa nem má, apenas justa. Ainda que nos seja penoso reconhecer tais coisas, acabaremos aceitando que, de qualquer forma, alguma parcela de culpa podemos acusar em nossos procedimentos se refletirmos com sinceridade, isenção e imparcialidade, submetendo-nos a uma espécie de exame de consciência ou uma análise do Decálogo ou dos Dez Mandamentos, expressão máxima dos códigos sagrados que regem nossas atitudes ante os fatos da vida. Igualmente, iremos nos conscientizando de que nos cabe também uma sensível parcela de responsabilidade em relação aos problemas e situações difíceis que acontecem no ambiente civilizado de convivência comunitária. A solução dos mesmos não deve ser atribuição exclusiva das autoridades constituídas. Elas nada realizariam sozinhas. Contam com a colaboração eficiente e dedicada de cada um de nós, marcando presença efetiva tanto nos instantes festivos e alegres, quanto principalmente naqueles mais difíceis, tristes e, por isso mesmo, de grande reconhecimento e gratidão. Nesse ponto, sentimos-nos gratos e amenizados no doloroso transe das tragédias que transtornaram as últimas horas deste início do ano, com a magnífica atuação humanitária exercida pelas emissoras Panorama FM e Universitária M. Seus proprietários, familiares e assessoria técnica, que heroicamente orientaram com total eficiência e caridosa dedicação, não medindo esforços nem sacrifícios no atendimento inestimável de socorro a tantas pessoas que já estavam se desesperando ao se sentirem em completo abandono. São atitudes assim que nos dão a certeza de que nem tudo está perdido e que é válido aguardarmos com renovadas esperanças o raiar de horizontes mais luminosos de um futuro que já está bem próximo. Esta hora é de união geral, todos conscientes da magnitude do momento cósmico que o mundo atravessa, estabelecendo-se as bases sólidas da nova civilização dourada do terceiro milênio, tendo nossa querida pátria brasileira como farol irradiador das energias espirituais a todos os quadrantes da Terra.
não se conseguia chegar ou sair de Itajubá. As empresas de ônibus suspenderam as viagens, pois as estradas ficaram alagadas em alguns trechos e muitas barreiras caíram. Na rodoviária, os ônibus que passam por Itajubá com destino a outras cidades da região não tiveram condições de seguir viagem. O drama de 1991. Pessoas perdendo tudo que conseguiram, fruto do suor do trabalho, esta submersos casa. Nas águas do Sapucaí.
poucas horas, lojas e agências bancárias estavam tomadas pelas águas. Navegar pela Rua Nova, Francisco Macelli, Praça Venceslau Brás, com canoas e barcos a motor, passou a ser normal durante toda a noite de domingo e segunda-feira, dias 2 e 3 de janeiro. Os itajubenses começavam a despertar das festas de final de ano, esperançosos para o novo ano. Mas as esperanças de muitos foram por água abaixo, numa das maiores enchentes que a cidade de Itajubá já enfrentou. Não, até que muito não. Acho que estragou uma máquina minha só, sabe? É. Uma máquina colorida lá. Ah. Sabe?
Mas tá dando trabalho, né? Ah, muito, né? Muito. Aqui é uma loja, o Elmo Confecções. Olha dentro da loja o que resta. Inundou tudo.